uma esfriada e agora eu e a Isa a gente tá indo comer alguma coisa que a gente tá com fome, né? A gente quase não come, nem bebe, a gente tá com fome e com sede. E então a gente tá saindo agora aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu mostrar pra vocês o que tem de típico aqui, que é muito bom. Lá, piada. Porque aqui em Rimini, a gente não conta piada, funcionam na calçada mesmo, entendeu? Aonde foi, Isa, que a gente viu que tinha algum lugar que a gente foi de recente, que a gente viu que estacionava metade na rua? Mas é isso, aqui a piada a gente não conta, a gente na calçada. Tinha a faixa de para estacionar o carro lá. Livorno. Ah, Livorno. É. Metade na rua, metade na calçada. Esse aqui é o Cassone, famoso Cassone, delicioso. Deixa eu ver o seu, Mimi. La piada. Que qui si mangia, non si racconta. É essa piada na frente do mar. Uma taça de vinho. Uma garrafa de vinho. Você escolheu esse daqui, ó. Que tem atum, maionese e salada. E aí, eu falei assim, é muito bom, mas é bem mais estivo, bem mais verão. E aí a gente tá aqui sonhando. Viemos aqui salutar nosso amigo Dante Alighieri. Apesar dele ser fiorentino, ele está aqui em Ravenna, naquela tomba ali, ó. E io messo, ho detto anche di mettere. No, ho anche detto di lasciare dentro la macchina, eh? Ah, vabbè, che qui c'è l'ombra. Ah, non le puliscono. Lasciano con la polvere, così diventano invecchiate. Si vede da qui. Io vorrei assaggiare, Mimi. È il mio figlio. Allora, per la mamma ho fatto impanate. Pomodoro, melanzane, zucchine, impanate. Buone, buone, buone. La tagliata? Mia. Le patate? Di Isabella. Ma finta. Ma finta, aspetta qui.